Vai começar a 49ª edição da Copa São Paulo de Futebol Júnior, a maior vitrine do futebol de base do Brasil. E a nossa região tem 4 sedes. A cidade de Fernandópolis vai mandar os jogos no estádio Cláudio Rodante e receberá, além da equipe da casa, Guarani, Madureira do Rio de Janeiro e o Criciúma de Santa Catarina. O primeiro, cara, é passar de fase. Como treinador, parece que é a primeira vez. Eu sei que é uma vitrine para todos, mas dá louco para a gente fazer um bom trabalho. Particularmente, esperava hoje estar trabalhando no nível mais elevado. Meu nome é Jean Carlos de Santos, Pedro Azevedo. Qual é a principal característica de jogo do Jean? Mais passe de bola, tipo, habilidade, finalização também. Tô falando com o Paulinho do FPC. Amém. Feliz, meu objetivo é fazer uma boa Copa, né? Sou de Itaí, São Paulo, interior, cidade pequena também. Segunda Copinha já joguei uma, esse ano. Tô com a meta aí, fazer pelo menos 3 gols na primeira fase, que já tá bom. Arena Plínio Marim, em Votuporanga, vai ser a casa do Votuporanguense, mas também do Rio Preto. Os times enfrentarão Atlético Paranaense e Timon, do Piauí, na primeira fase. Ah, foi uma oportunidade grande, né, para todo mundo, que agora nós temos que entrar com foco, sem medo e ir para cima dos caras. Ah, nós sonhamos com coisa grande, né? Já passei pelo Mirassol, Novo Horizontino, fui pro Cruzeiro. Foi muito esperado, né, jogar a Copa São Paulo, mas é uma grande oportunidade, né, uma surpresa para mim foi. E bem mais fácil, eu acho, que se destacar, né, muitos olheiros aí assistindo. Primeiro jogo contra o Atlético Paranaense, graças a Deus nunca me faltou nada, mas sempre com suor. Então meu sonho é ser um grande jogador e no futuro tirar meu pai, minha mãe e falar, ó, não precisa mais trabalhar não, agora deixa comigo. Ah, a gente espera surpreender, né? A gente tá trabalhando firme, focado, velocidade, força, finalização e visão de jogo. Minha inspiração, Ronaldo, fenômeno, objetividade dele, velocidade, finalização, me inspiro nele. De buscar a classificação, também a revelação dos atletas, né? Sabemos que a São Paulo, ela é reveladora, né? Fazer com que o Rio Preto Esporte Clube ele consiga colocar jogadores no gigante. É quem não quer participar de uma Copa São Paulo. Então é isso que a gente passamos para eles, né? Ter uma disciplina tática enorme e fazer bem lá. E conseguimos formar uma equipe forte, uma equipe jovem, uma equipe que acredito que vai dar bastante trabalho aí nessa taça. A gente não tem que ficar preocupado muito com as outras equipes. É trabalhar o nosso, pensar no Timon, que é o nosso primeiro jogo, fazer um bom jogo, os 3 pontos. E depois ir pensando fase a fase, mas o objetivo principal com certeza é classificar. Estou aqui desde julho, joguei o Paulista e estou preparado para a opção. Mais uma oportunidade aí que Deus está nos dando e eu posso aproveitar da melhor maneira possível. Espera aí fazer uma boa campanha, esperar a última campanha do caso e chegar o mais longe possível. Conheço o campeonato, sabe qual a dificuldade que é, a importância que é e tentar fazer uma boa campanha. O Grupo 3 será sediado no estádio Antônio Pereira Braga, na cidade de José Bonifácio. Além do time da casa, Mirassol, Figueirense e América de Pernambuco disputam as 2 vagas da chave. Eles vão vir com nome, com mais nome que a gente, mas a gente tem força, tem união. E é isso. Você sabe, né? Experiência. Experiência eu acho que conta muito. Mas acho que o trabalho está sendo forte, está sendo bem feito. Acho que a gente tem tudo para fazer uma boa Copa São Paulo. Meu sonho é jogar no time grande, chegar, jogar a seleção como base, como profissional e é isso. A posição centralmente vem desde da época de meu pai. Jogou muito tempo como centroavante, ponta direita, que é as posições que eu gosto de jogar. E ele também jogou, meu pai, e meu pai é minha inspiração assim, como jogador. Jogou na Ponte Preta, no FC Tóquio. A gente tem se preparado bem para essa competição. Agora a expectativa é grande para que os jogadores façam realmente aquilo que a gente combinou, né, durante os treinamentos e que a equipe consiga ter um bom desempenho nessa competição. Eu sonho ser um grande jogador, né? Primeiro eu sempre penso em ajudar minha família. Estou focado aqui no Mirassol agora para fazer uma boa Copa São Paulo. Quem sabe um dia eu poder
tornar um grande jogador de futebol mundial, como Barcelona, Real Madrid, quem sabe. O clube vem fazendo campanhas boas nas últimas competições, aí gera essa expectativa positiva. Mas é um torneio, né? E um torneio que dentro do jogo praticamente é eliminatório. Então você, por mais que você esteja preparado, por mais que a equipe tenha condição de fazer campanhas boas, a competição determina muito o que vai acontecer, jogo a jogo. Então nós temos que analisar jogo a jogo, a estreia com o Figueirense, para depois você pensar em coisas maiores. Nosso grupo está muito entrosado, tem quase 3 anos que a gente está junto e a gente quer buscar grandes coisas nessa competição. Então, a gente, a maioria dos jogadores que vai disputar a Copinha, jogou competição profissional, que foi a Copa Paulista. O Mirassol deu a oportunidade da gente disputar a competição que é profissional. E a gente vai maduro, velho, pra Copa São Paulo. E a cidade de Novo Horizonte vai receber os jogos do Grupo 4 no estádio Jorge Ismael de Biasi. Além de Novo Horizontino, estarão as equipes do Santos, América de Natal e também o Aliança do Ceará, disputando as 2 vagas da chave. Copa São Paulo é um campeonato diferente, é um campeonato onde são jogos curtos, é jogo atrás de jogo. Nós estamos preparados, até pelo que demonstramos durante o ano, porém não podemos parar, temos que evoluir cada vez mais para que possamos fazer mais uma vez uma boa Copa São Paulo. É a 49ª edição da Copa São Paulo de Futebol Júnior, vai reunir 128 clubes em 32 sedes em todo o estado de São Paulo. Façam suas apostas, o Corinthians é o atual campeão. Quem será que papa é essa? Afinal, no dia 25 de janeiro, na capital paulista.